estin la bellezaque piena da alegria io trovo dentro gli occhi tuoi e mia se magia o realtà. Se tu fossi nel mio cuore per un giorno, potresti avere un'idea di ciò che sento. Magia o realtà. Se tu fossi nella mia anima un giorno, sapresti cosa sento in me che mi innamorai. Ma quell'istante insieme a te e ciò che provo è solamente amore. Da quell'istante insieme a te E a canção belíssima, Ser, a música, o tema do filme Cinema Paradiso, a canção Ennio Morricone. Quantos pedidos, Armando, também dessa música. Aliás, está chovendo pedidos de música. A gente está recebendo todos os pedidos de vocês, viu, pessoal? Pode mandar pedido de música, que a Bela e os tenores vão cantar. Claro, a gente vai atendendo. E não esqueça, né, Armando, porque nós estaremos aí na sua cidade logo. Pode pedir, você do clube, da prefeitura, da sua cidade. Está aqui, ó. A Bela e os tenores com o show. Telefone para contato, né, Durian? A Bela Itália, está aqui embaixo. Aqui grande show, o grande show com Jorge Durian, Giovanna Maira, Armando Valsani, orquestra. E, gente, eu tenho uma coisa agora para trazer aqui, um grande artista. Meu Deus. Ele é uma bela voz que vai deixar todos vocês de casa agora emocionados. E ele tinha que vir, né, Armando? Porque, afinal de contas, esta é uma área para a voz dele. E é um dos maiores barítonos que nós temos aqui no Brasil. Barítono. Faz um sucesso tremendo, faz, né, Durian? Vamos chamar? Ele já entra cantando? Vamos lá? Já entra com cantando. Com certeza! David Marcondes! Marcondes! La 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 la
forniere di qualità Oh, bravo figure, bravo, bravissimo, bravo La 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 Fortunatissimo per marità, bravo La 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 Fortunatissimo per verità Fortunatissimo per verità La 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 L'anno di giorno, se mi ci torno in genestà, miglior cucogna per mamieri, fidami nobili non si dà. La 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 Rasoli fette di latte ci formici, al mio comando tutta questa. Rasoli fette di latte ci formici, al mio comando tutta questa. Bella risorsa, poi di mestiere. Con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, la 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 la, col cavaliere, otra la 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 la. Di qualità tutti mi chiedono tutti mi vogliono donne ragazze vecchi fanciulli quale parrucca presso la barba quale sanguigna presso i biglietti tutti mi chiedono tutti mi vogliono tutti mi chiedono tutti mi vogliono quale parrucca presso la barba con un biglietto Figaro Figaro Son qua, ehi, Figaro. Son qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua. Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Pronto, prontissimo, sto come gli fumi nel solfato della città, della città, della città, della città, della città. Abbavo Figaro, bravo, bravissimo, abbavo Figaro, bravo, bravissimo, fortunatissimo, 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 per verità, la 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 Deus, isso foi David. Uma ópera aqui ao vivo para vocês de casa. Que lindo, David. David, você que arrasa, que cá, loucura. A grande área de Rossini, não é? Sim, do Barbeiro de Sevilha. Você Largo viu que até... Largo a Faltoto. Que até o Durian estava fazendo a minha barba ali. É, aproveitei isso. O barbeiro. Aproveitou, é, porque na cena já... É uma das áreas mais famosas de barítono, né? É, eu acho que é a mais porque, famosa, né, sim, David? É mais desenhos famosa. Do Pica-Pau, desenho do Pernambuco. Nossa, é um clássico. Nós temos lá na ópera, na escola. E também, olha, falar com o David... Para quem não conhecia o David ainda, muita gente conhece o David, claro. Mas são... O David é famoso. 20 anos de teatro municipal... São Paulo. Esse cara aqui, ele é o maior vencedor dos festivais de ópera, Maria Callas. É mesmo? É, Bidu Sayão. Que lindo. Quantos mesmo. Títulos de Maria Callas? Dois títulos Maria Callas e dois Bidu títulos Sayão. De
Concurso Internacional Bidu Sayão. Bidu Sayão. Muito merecido. Concursos internacionais, Armando. Que lindo. É fantástico. David, eu sei. Coisa linda. É. Por isso que a gente trouxe ele representa aqui, né? Muito a gente lá. Lá fora. É. Ele leva o nome do Brasil lá pra fora. Muito grande. David, uma alegria pra nós, pra gente poder receber você aqui, toda a nossa equipe, recebendo essa grande voz. Só trazemos que veio... coisas boas, né, Armando? Na Bela Itália. Sabe que o David ele tem um projeto maravilhoso que chama Afro Erudito. Está, olha, talvez esse ano já começa a estreia, esse ano, o Afro Erudito, né? Com a direção de Raquel Margarida. É, uau, fantástico. Eu vou fazer parte desse Afro Erudito, hein? Nós estaremos vamos lá. Vamos estar sim. Vou pegar um sol também. Vou pegar um sol, eu já sou quase. David, eu tô bem. Imagina eu, né? Imagina eu, David. Vou David fazer sucesso. E a Bela e os tenores, não é isso? É isso o aí. Belo, a Bela e os tenores. A Bela. David, vamos fazer mais uma música agora? Uma canção napolitana que sempre a gente canta nos shows da Bela e os tenores. E agora a gente vai ouvir na voz do barítono. Barítono, isso, Giovanna? O maior barítono do Brasil. O maior. O Sole Mio. Andiamo. Obrigado, David. David. Vamos lá. Que bella cosa na giornata e sole, n'aria serena dopo la tempesta, che paria fresca alle già la festa, che bella cosa na giornata e sole. David. Lindo, eu vou te dar um abraço, porque olha, você sabe que soprano se apaixona sempre por barítono, né? Porque olha tem aí, essa coisa dos David opostos. David é solteiro, David é solteiro? É verdade? Depois você me dá seu número, seu telefone. David, sim. Obrigado pelo carinho, você volta mais vezes para trazer obrigado, grandes músicas, grandes óperas aqui
para brindar o ouvido da gente, para trazer toda essa maravilha da sua voz, tá bom? Arrasou, obrigado. David. Obrigado, David. Grande, obrigado, meu lindo. Grande obrigado. David Marcondes. Tchau, David. Tanto de graça. E agora vocês já sabem, né, gente? Estamos chegando onde, Armandinho? Ah, ao final do programa, já? Ah! De novo. Está chegando no fim! Mas você já sabe, no próximo sábado, das 7 às 8 da noite, aqui na Rede Vida, o canal da família, a bela Itália. E, olha, e não se esqueça de acessar o nosso site, Armando. Nosso site, a bela Itália, né? redevida.com.br/abelaitalia. É isso aí. Estaremos sempre aqui para vocês, todos os sábados, das 7 às 8 da noite. Chama o vizinho, chama o amigo, conta para a mãe. E, aliás, por falar em mãe, a gente se despede de você hoje, especialmente sem o Bela Tchau, mas com uma canção, que é mais do que uma canção, é uma oração. Porque, afinal de contas, dia 13 de maio também vai ser o dia de Nossa Senhora de Fátima, né? Então, fica aqui a homenagem de Abela Itália a você, mamãe, e pedindo as bênçãos da nossa mãe maior sobre você, sua família, sua casa, seus filhos. Ave Maria.